Conseguir um cachorro deve ser um dos momentos mais felizes para uma família em expansão. Afinal, nada diz alegria nas crianças como quando elas conseguem segurar um filhote de verdade, certo? Mas e se o filhote não for o que você esperava? A felicidade pode se transformar em medo, não é mesmo? Foi isso que aconteceu com uma adoção equivocada. Mas antes de começarmos esse vídeo, gostaria de lhe pedir, se você ainda não é inscrito em nosso canal, que se inscreva. Deixa seu joinha no vídeo para nos ajudar. Se inscreveu no canal, deixou seu joinha? Agora confira comigo. Família adota um cachorro. Então, o veterinário o vê e chama a polícia. A cidade de Kunming, na China, é o berço de Su Un, uma mulher trabalhadora. A certa altura, ela queria relaxar e levar a família em uma viagem de férias. Su é uma mãe guerreira, como muitas outras mães. Ela vive uma vida normal com dois filhos e um marido. Mas tudo isso estava prestes a mudar. Ela estava prestes a adicionar outro membro à sua família, um animal de estimação. Essa decisão mudará sua vida para sempre. Viagem. A família Un reservou uma viagem à Ásia e estava contando os dias até a viagem chegar. Su fez as malas, preparou os filhos e garantiu que tudo estivesse pronto para uma viagem tão esperada. Mas ninguém poderia prever o resultado de um encontro aparentemente inocente com um pouco de animais adoráveis. Filhos. Durante a viagem, Su Un e sua família encontraram um grupo de filhotes que haviam sido colocados para adoção. Os filhos de Su imploraram aos pais que deixassem um cão unir a família há muito tempo. Apesar de suas recusas anteriores, Su Un estava se apaixonando por um dos filhotinhos. Depois de anos considerando, Su Un decidiu que finalmente era a hora de desistir e conseguir um animal de estimação. Logo ela perceberia que havia assumido muito mais do que havia pedido. Aviso. O vendedor avisou Su e sua família de que o cachorro era um mastim tibetano, uma das maiores raças que pode atingir 90 quilos e ter mais de 1,5 metro de altura. O mastim tibetano é amoroso, gentil, paciente e compreensivo. Seus séculos de trabalho próximo aos humanos o tornaram muito sofisticado, de maneira como ele entende as pessoas. Então eles decidiram adotá-lo. Cachorrinho amável. No caminho de volta para casa, eles decidiram nomear o filhote de Little Black. Eles acreditavam firmemente que esse filhote permaneceria pequeno para sempre. Su e sua família concordaram em deixar o cachorro morar dentro de casa. Eles nunca acreditaram em deixar cães no quintal. Além disso, desde o primeiro dia, o filhote estava comendo muito. Crescimento. Little Black tinha algumas características que não eram visíveis quando ele era um filhote. Não apenas ele era grande, mas também tinha dentes grandes que assustavam a todos que o visitava. Mas esse não foi o único problema. Sua família percebeu que Little nunca latia e também notaram alguns sons estranhos. Curiosamente, perceberam-se que o cachorrinho rosnava e rugia. E então começaram a se perguntar se o cachorro era mesmo um cachorro. Little é um cachorro? Levou 2 anos para perceber que seu cachorro peludo era realmente um urso. A família decidiu então agir. Manteve ele bem alimentado e resolveu assim chamar a equipe local de resgate de animais. As autoridades chegaram ao local e logo perceberam que aquele animal não era um cachorro. Imediatamente fizeram todos os procedimentos para controlar o urso, que tinha uma altura de 1 metro e passava cerca de 200 quilos. Então, basicamente, Little Black não era pequeno. Além disso, estava perfeitamente saudável e sem ferimentos, o que significa que a família realmente cuidou bem dele. E aí, curiosos, curtiram o vídeo? Bom, se você gostou desse vídeo, se inscreva em nosso canal, deixe seu joinha, compartilhe pra geral e ative o sininho de notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que rola aqui no Uma Curiosidade. Vamos fazer a maratona curiosa? Está aparecendo em sua tela 2 vídeos que recomendamos você assistir. Estou esperando cada um de vocês em um dos vídeos que sugerimos, hein? E obrigado por nos assistir.